de agronegócio, terça-feira, 12 de julho de 2022, agora, 9 horas, 3 minutos pelo horário oficial de Brasília, estamos aqui na nossa abertura de mercado pelas redes sociais do Notícias Agrícolas, estamos ao vivo pelo YouTube, pelo Facebook, também pelo Instagram, linhas de comunicação aberta, portanto, entre nós e vocês, mandem os seus comentários, mandem as suas dúvidas, as suas sugestões, as suas perguntas, mande de onde você está falando. De onde você nos ouve, mande sua cidade, seu estado, que a gente quer saber até onde chegam as informações do Bom Dia Agronegócio. Fechado? Vamos juntos aqui nessa próxima hora para entender essa abertura de mercado, que, lembrando, tem o apoio da Cochupé, a maior cooperativa de café do mundo, e que nos acompanha pela redação do Notícias Agrícolas Letícia Guimarães, para também ir ali colhendo seus comentários, ajudando a responder as suas dúvidas, enfim. Uh, vamos começar, portanto, esta abertura de mercado. Mais do que isso, hoje é dia nacional do produtor de leite, neste 12 de julho. Então, a você, produtor de leite, pecuarista, leiteiro, feliz dia, parabéns pela sua atividade. Eu gosto sempre aqui no Bom Diagro de relembrar e de reforçar a importância do alimento leite. Né? O leite, para muitas famílias, para algumas refeições, é a única refeição um copo de leite. O valor nutritivo desse alimento é muito alto, a importância do leite é, é, é indiscutível. Claro que né, a gente vai ter ali algumas coisinhas e tal, mas uh, quando a gente pensa né, num, num, em doação de alimentos, a gente vai vamos dar leite. Então, leite é essencial, leite é vida, leite é muito agro, leite é muito roça. Então, feliz dia a você. Produtor do leite nesse 12 de julho, tá certo? Tem conteúdo especial da Letícia chegando por aí nesta terça-feira para comemorar o dia do, do produtor de leite, para a gente entender que momento é esse, que cenário é esse para o produtor de leite nesse momento, que não é um cenário fácil, diga-se de passagem, né? A gente sabe que os preços estão numa, numa trajetória ascendente, todavia, as margens do pecuarista de leite lá. No campo, estão muito ajustadas, dados os altos custos de produção. A Letícia vai te trazer um conteúdo especial sobre isso nesta uh, terça-feira, tá bem? E já aproveito para marcar aqui o meu amigo uh, Diogo Oliveira, do perfil DNA do Leite. Se você não segue esse esse perfil ainda, siga, tá? ó, Arroba DNA do Leite Sucesso. Você vai saber tudo sobre gestão, captação, custo de produção. Ele faz lives constantes lá no, no perfil dele para tratar desse, desse mercado. Então, bora, tá certo? Bora valorizar os produtores de leite. Bom, como sempre fazemos por aqui, vou começar a chegar é, é, trazendo ali uma, uma rodada de preços que hoje não são muito animadoras. Eu já vou adiantando, tá, pessoal? Hoje é um dia de queda forte, mais uma vez, para as commodities, inclusive para os grãos. Hoje é dia de relatório do USDA também, o que vai deixar o mercado mais na defensiva, mas mesmo com fundamentos muito fortes, o financeiro está pesando agressivamente e vocês vão entender aqui os resultados disso, portanto. Para a Bolsa de Chicago, soja, no primeiro contrato, que agora é o mais negociado, é o agosto: 14 dólares e 96 por bushel, 1,6% de queda. No milho, 1.3% de baixa para 6 dólares e 27 por bushel. O trigo, 8 dólares e 43, voltou a perder o patamar dos 9 dólares, trabalha agora com 8.42, 1.6% de baixa, tá? No óleo de soja, a perda é de 2.7% para 59 mais 65% por libra peso, então já perdeu o patamar dos 60 centos de dólar por libra, o óleo de soja na bolsa de Chicago e o farelo volta a negociar abaixo dos 400 dólares por tonelada curta. Agora a perda no contrato mais negociado é de 0,9% para 397 dólares e 50 centos, OK? Então, dia de baixas agressivas para complexo soja e grãos negociados na Bolsa de Chicago. Na Bolsa de Nova York as perdas também aparecem, mas elas são mais intensas para o algodão, é, que nesse momento cai 2,5% para 92 mais 50. Por Libra peso no contrato mais negociado. O café, dois dólares e 12 mais 55 por Libra, uma baixa de 0,3%. Para o açúcar, 18 mais 68%, uma baixa de 1% agora, tá? Quem lidera as perdas nessa terça-feira é o petróleo. O WTI, 4,5% de perda agora, para 99 dólares e 47 por barril. Enquanto isso, o petróleo Brent, vamos dar uma olhadinha. <coughs> Perdão. O Petróleo Brent tem US 102 dólares e 85 e a baixa é de 4% na manhã dessa terça-feira. O gás natural em contrapartida sobe. Sobe 4,3%. O ouro sobe um pouquinho, 0,1%. A prata, o cobre, cedem e cedem bastante. A prata perde 1,8% e o cobre 2,5% na manhã dessa sexta-feira. Dessa terça-feira, perdão. Vamos dar uma olhadinha aqui na Bolsa. Uh, de Dalian, mercado asiático, uh, mercado chinês, né? mercado futuro da China, teve alta para o farelo, baixa expressiva para o óleo e estabilidade para o milho, tá? Uh, o que está motivando essas baixas tão agressivas, né? Por que, que a gente está olhando <coughs> para o financeiro tão agressivamente? Aliás, antes da gente comentar isso dólar index subindo 0,2%, praticamente todos os índices acionários em queda, a exceção o, é o S&P VIX, tá? Ou VIX, né? É, todos os demais índices acionários estão ali em queda, então Nasdaq, Dow Jones, S&P, tá tudo caindo hoje. É a aversão ao risco muito agressiva, é o temor da recessão, é toda essa preocupação com a economia global e a China voltando a se preocupar com a Covid-19, né? Ah, então, nós temos ali novos lockdowns acontecendo na China durante o final de semana, segundo informações apuradas pela Agri Invest Commodities, a China endureceu as medidas restritivas na cidade turística de Macau, com as autoridades locais ordenando o fechamento dos cassinos pela primeira vez desde 2020. Os temores agora se voltam mais uma vez para cidades importantes no quesito indústria. A cidade de Yug. Yu Gang, na província de Renan, entrou em lockdown. E Renan é um dos polos siderúrgicos ali da China, né? É uma das províncias mais importantes quando a gente pensa em produção industrial. Inclusive, foi uma das primeiras a fecharem ali, quando a gente teve o auge, né? O, o primeiro pico, a primeira onda severa da pandemia lá na China, uma das primeiras províncias a fechar completamente foi a província de Henan e uh, comprometeu muito a capacidade industrial chinesa naquele momento e volta a trazer essa preocupação, né? Além de ser um polo importante de produção industrial siderúrgica, é também uma região importante na produção de milho e trigo lá para os chineses. Então tudo isso que está acontecendo vai trazendo essa preocupação muito muito forte, tá? Uh, Olha só o que dizem também os analistas da Agriinvest. Mercados globais têm novo dia de queda para os ativos de risco, commodities e bolsas para baixo, dólar para cima. Os gatilhos para queda continuam os mesmos: lockdowns na China e medo de recessão global. Essa recessão, ela está rondando os mercados já tem semanas, já tem meses, uh, e isso ontem se refletiu. É, mas para outras comortes e os grãos conseguiram se manter em alta. A exceção foi o trigo. Né? O trigo vinha trabalhando também em campo positivo, não conseguiu resistir e voltou a recuar, fechou com mais de 30 pontos, quase 40 pontos de baixa na sessão anterior. Uh, o que, que acontece? Né? Uh, nós temos ali uma preocupação muito forte com o consumo. Né? Há uma preocupação muito agressiva nesse momento com o consumo, como é que é, é, a gente vai olhar a demanda global diante dessa todo esse processo inflacionário, esse processo de recessão e há um momento em que os dois se juntam ao processo de estagflação, que é um processo que preocupa muito. Então tudo isso traz uma, uma incerteza muito grande e os fundos né? Onde está o dinheiro ou quem mexe o dinheiro nos mercados vai desfazendo as suas posições e vai buscando ativos mais seguros. Que nesse momento que ativo é mais seguro? O dólar é um exemplo. <coughs> Perdão. Hoje o ouro subindo um pouquinho também, mas já não é. Uh, a gente viu aí nos últimos, nos, nas últimas semanas as commodities metálicas não terem a mesma condição e soma ser tudo isso a manutenção da guerra entre Rússia e Ucrânia, né? Inclusive Vladimir Putin vai visitar o Irã terça-feira que vem. Aí, aí que vai terminar de complicar, né? Porque também não é um país muito, ai, que tranquilinho. Então assim, é, vamos entender o que, que vai acontecer a partir de agora. A guerra está para completar em cinco meses, né? Dia 24 completa cinco meses de, de conflito, e a gente sabe que parte desse processo inflacionário também está atrelado à guerra. Número um, porque está ali represando um, um volume de, de alimentos forte, né? Sai ali do leste europeu um volume de commodities agrícolas muito forte, de produtos já. <coughs> Perdão. Já industrializados, como é o caso do óleo de girassol, 80% do óleo de girassol vem daquela região. Então, a gente tem um quadro muito preocupante, né? E é um quadro muito amarrado, não tem muita ponta solta para puxar uma coisa e as coisas começarem a melhorar. Ainda não temos isso, não temos essa fresta, né? Mas ontem, o que que motivou, por exemplo, a, a baixa de quase 40 pontos do trigo? A questão de novas reuniões estarem sendo feitas ali entre Rússia e Turquia para ver se a gente consegue efetivar aquele, aquele corredor de exportação, de escoamento dos grãos ucranianos. Me parece que no final de semana, me parece não, teve no final de semana uma condição ali de uma conferência telefônica entre o líder turco, o Tayyip Erdogan, e o presidente russo, Vladimir Putin, que conversaram, falaram, ó, vamos efetivar isso aí, a gente precisa levar comida, para o mundo, a inflação está pegando e tudo mais. Foi efetivado? Avançou? Não, mas me parece que a conversa foi produtiva até onde se sabe, até onde as notícias chegam. Então, a gente está de olho nessa questão, claro, também. Fora toda a oferta de fertilizantes, fora a questão logística, então há um caos instalado, né? A gente já sabe que esse caos instalado está aí muito, muito claro para quem quiser ver, e isso ainda vai deixar os mercados completamente nervosos, completamente a riscos e muito avessos ao risco. Então, ontem, inclusive, uh, na, no fechamento de mercado do, da soja que nós fizemos com o Aaron Edwards, né? O Alexander entrevistou o consultor de mercado da Roach Marketing lá dos Estados Unidos. Ele já falava o seguinte: é, ó, temos um cenário de fundamentos completamente importante. Para soja, temos estoques apertados, a oferta é ajustada, a nova safra americana, já já a gente vai comentar os dados que o USDA pode trazer no relatório de hoje, né? Os dados devem ser ainda é, de um quadro desbalanceado de oferta e demanda, mas os fundos estão muito nervosos e podem continuar se desfazendo das suas posições, dadas as notícias que vierem da economia global. E aí o Aaron fez bingo, né? Porque, ó. Hoje, os preços da soja agora caem quase 30 pontos na Bolsa de Chicago, tá? Então, já já a gente vai entender exatamente o que está acontecendo. Aliás, pessoal, do trigo, estamos falando bastante do trigo nesse começo. Ontem teve um colega que nos disse que. Dom Pedrito, no Rio Grande do Sul, não estava conseguindo plantar por conta do excesso de chuvas. Nesse momento, Guilherme Dorigazo está entrevistando o seu José Roberto Weber, que é presidente do Sindicato Rural lá de Dom Pedrito, para falar sobre essa questão do trigo. Já já essa entrevista vai estar tá disponível para vocês, para vocês entenderem um pouco mais de como é está a região por conta desse excesso de chuvas, e para uma safra que tende a ser uma boa safra quando a gente pensa Brasil. Uma safra de trigo que deve ser bastante importante. E comercialmente falando, também deve trazer boas oportunidades, tá? Então, atenção! Bom, fizemos ali a nossa, né? Nós passamos ali, portanto, pelos nossos preços, vamos agora comentar os mercados. Acho que a gente pode começar com as expectativas para o relatório do USDA, o Departamento de Agricultura dos Estados Unidos, já que o novo boletim mensal de oferta e demanda será divulgado nessa terça-feira, dia 12. De julho. Para alguns analistas, a gente pode ter uma surpresinha, e diante das mudanças que o USDA fez na área no último dia 30, a gente poderia ter algumas mudanças na produção também nesse nesse boletim de hoje. Todavia, outros analistas. Eita, essa tosse ela criou uma relação tão afetiva comigo. ela não me larga. É... Outros analistas acreditam também que possa haver uh, números mais não tão intensos, né, mais neutros, porque o USDA poderia não mexer tanto na produtividade agora. Então são números que a gente vai ter que acompanhar, são cenários que a gente vai ter que entender, tá? Vamos ver quais são as expectativas do mercado então para este boletim de julho oferta e demanda do USDA, tá? Produção americana de soja esperada em média em 122.9 milhões de toneladas a, o intervalo esperado 122.4 a 126.3 milhões de toneladas número de junho 126.3 safra 21 22 120.7 milhões de toneladas tá então é, no melhor dos mundos teríamos 126 milhões no pior deles 122 milhões e meio de toneladas. Se a gente aumentar os 6 milhões, e ponto 3, <coughs> Eita, ainda não vamos ter uma, um equilíbrio da, da condição americana. Por quê? Porque a gente ainda vai ter estoques bem apertados, tá? Para a safra de milho, algo entre 367,3, 371,9 milhões de toneladas. A média, 366,8. No mês passado eram 367,3. Então o uso da pode aumentar a safra de milho, reduzir a safra de soja. Porque no último 30 de junho aumentou a área de milho, reduziu a área de soja. Tá bem? Bom, a produtividade média esperada para a soja: 57,2 sacas por hectare contra 57,6 da safra passada. Para o milho algo esperado ali em 108.15 uh, sacas por hectare, que é o mesmo número da safra anterior 21/22, OK? Estoques finais, vamos lá. Para os estoques finais da safra nova de soja, o mercado espera algo entre 3.8 e 7.6 milhões de toneladas. A média, portanto, das expectativas, 5.8 milhões, tá? Em junho foram estimadas 7,6 milhões de toneladas para os estoques finais 22-23 dos americanos, tá? Para o milho, as expectativas têm variado de 31,4 a 39,7 milhões de toneladas, média 36,4. Um pouquinho a mais do que no, na, no mês passado, que foram 35,6 milhões de toneladas, a estimativa do USDA para os estoques finais de milho da safra nova. Então, mais uma vez podemos reduzir os estoques de, de soja e aumentar os estoques finais de milho, ok? Isso pensando na safra 22/23. <laughs> safra 21/22. Muito obrigado, ó. obrigada, Renan. Uh, safra 21/22. Também podemos ter ali certa certa redução nos estoques de milho, porém aumento nos estoques de soja. Por que, que vão aumentar os estoques de soja da safra 21-22, Carla? Porque estão reduzindo as exportações. Há duas semanas já as exportações vêm negativas. Então, ou o USDA vai mexer na estimativa da exportação, ou vai mexer nos estoques. Em alguma coisinha, o mercado acredita que ele vai mexer da safra 21-22. Vamos entender. Então, a expectativa a média para os estoques finais de soja da safra velha: 5,9 milhões de toneladas. Tá? Projeções oscilando entre 5,2 e 6,8 milhões, ok? Para os estoques finais de milho, a média esperada, 37,9 milhões de toneladas. No reporte anterior, tivemos 37,7. Então, poderíamos ter aí um aumento de cerca de, 600, de 200 mil toneladas tão somente, tá? Os estoques finais <laughs> globais uh, de soja poderiam vir um tiquinho menores para a safra nova... Passando de 100 milhões e meio para 99,2 milhões de toneladas. Para o milho, a média esperada, 310,7 milhões. Em junho, foram esperadas 310,5. Então, teríamos um aumento de 200 mil toneladas, também nada muito grande. Para os estoques finais da safra velha do mundo, tá? Soja, média das expectativas, 86,4. Em junho, vieram 86,2, tá? Para o milho, média esperada 311,4 milhões, número do mês passado 310,9, tá? Então quer dizer, é um relatório importante, é um relatório importante. Vamos lá, mas é um relatório que pode mexer completamente com a, o mercado nessa terça-feira? Não, segundo os analistas e consultores, justamente porque nós temos essa condição ah, da influência muito forte ainda do financeiro, desse peso muito grande da dessa especulação, dessa saída de posições e tudo mais. Então, essas são as expectativas para o relatório. Vamos entender esses números às 13 horas, horário de Brasília. Vamos saber como é que esses números serão divulgados e qual vai ser o impacto que eles vão ter no mercado e como isso vai confrontar, portanto com a, essa influência tão agressiva que a gente tem tido agora do financeiro, tá certo? Então, vamos ter que ficar bem de olho, vamos ter que monitorar e entender como é que o mercado vai se comportar. Hoje pode acontecer bastante coisa, tá, no mercado, principalmente porque a gente tem essa essa influência, né, muito forte aí do financeiro e muito latente pelo que, pelo que nos sinaliza. Fora todas essas notícias que estão chegando em torno da guerra, da China, os temores da recessão, as declarações do Federal Reserve, que é o Banco Central Norte-Americano, inclusive ontem, também de acordo com o levantamento da AgriInvest, a Casa Branca deu uma declaração atípica envolvendo indicadores econômicos. De olho na escalada da inflação, um dos seus porta-vozes disse que os investidores uh, devem digerir uma, um CPI uma inflação ao consumidor. Muito elevado. O número será divulgado só nesta quarta-feira, mas já traz volatilidade negativa para os mercados, visto que uma leitura forte pode corroborar com a visão de um Federal Reserve mais agressivo na elevação dos juros na reunião no final deste mês. O CPI deve continuar acelerando em junho, o mercado espera a leitura de 8,8% contra 8,6% de maio, que já é a maior leitura em mais de quatro décadas. Então este é o índice inflacionário esperado para a economia norte-americana. Já traz uma, uma perspectiva muito ruim e é essa sinalização de que o Federal Reserve Norte, o Federal Reserve, o banco central norte-americano poderia vir então a puxar as, a, ou as suas taxas de juros e voltar a promover movimentos como esse no mercado, ok? Então, para o mercado de grãos e para o mercado de commodities, de uma forma geral, nessa terça-feira, esses comentários todos são válidos, né? É, eles chegam para todas, todas as commodities, de uma forma geral. Inclusive, a gente já tem aqui <coughs> ah, duas outras informações importantes. Petróleo recua mais de 4% nessa terça-feira, com um dólar forte e temor com a demanda. Menor consumo relacionado com perspectiva de recessão. E COVID na China, um dólar, um euro. Moeda europeia alcança pela primeira vez paridade com o dólar nessa terça-feira. Há preocupações com uma crise de energia no bloco europeu. O que está que acontecendo? Não só o dólar está se fortalecendo, como o euro está se desvalorizando. Olha só. Há preocupações com a crise de energia no bloco europeu, já que a grande dependência dos produtos russos e um possível corte no abastecimento. tá? Segundo informações apuradas pelo Jonathan Simeão, o euro atingiu pela primeira vez na história a paridade com o dólar nessa terça-feira, segundo a Agência de Notícias Internacional. Bloomberg. A força do dólar contrasta com a desvalorização da moeda europeia em meio a diversos temores no bloco europeu, fazendo com que os investidores privilegiem a moeda americana. Abre aspas para uh, chefe de venda de câmbios para instituições financeiras da Missouri, que foi ouvido pela Bloomberg. Meu sentimento é de que uma grande fila de pedidos de compra a um dólar está no mercado procurando reduzir a exposição vendida. Por meios de estruturas spot ou de opções. Então vemos pela primeira vez na história dólar e euro valendo a mesma coisa, senhoras e senhores. A gente achou que ia viver para dar essas notícias? Talvez não, mas está acontecendo, certo? E aí está uma das manchetes desta manhã de terça-feira. Vou pedir até para a Letícia colocar para vocês na tela, tá? Então a gente vai aqui comentando mais informações. <laughs> Bom, uh, vamos falar um pouquinho de soja Brasil e Milho Brasil, informações uh, que foram divulgadas no final do dia de ontem, né? No final da tarde de ontem, pela CESEX, a Secretaria de Comércio Exterior, que é uh, a agência ali da nossa, do nosso Ministério da Economia que dá os dados das exportações brasileiras, uh, e a SEx segundo uh, apuração e depuração de dados pelo Vlamir Brandalize, mostrando bom número de exportações de soja do Brasil nesse começo de julho, já sinalizando que neste ano o faturamento com o complexo soja já chegou à marca de 37 bilhões e 600 milhões de dólares, tá? Olha só... Uh, dados referentes aos, aos primeiros dias úteis, até 8 de julho já exportamos, nestes oito dias úteis de julho, uh, 2.597.000 toneladas uh, de soja, tá? Em todo julho de 2021 exportamos 8,7 milhões, tá? Então vamos bem, Com, uh, temos aí um, um bom acumulado né, nas exportações uh, brasileiras de soja, mas também vimos ontem a ABIOV, a Associação Brasileira das Indústrias de Óleos e Vegetais, reduzindo as suas perspectivas para as nossas exportações. O que aconteceu com o milho ano passado, acontece com a soja esse ano. A quebra da safra né, trouxe essa, essa perspectiva ou esse volume menor também de soja para ser exportada pelo Brasil. E ontem a ABIOV, então, trouxe o seu número. Vou puxar aqui, ó. 76,8 milhões de toneladas é a estimativa da BIOV para as nossas exportações de 2022. Tá certo? Então devemos exportar menos efetivamente. É, em relação ao patamar histórico de 2021, a redução deve ser de aproximadamente 9,3 milhões de toneladas. O ano passado exportamos 86 milhões, né? Então tivemos ali. Uma, uma situação interessante. De outro lado, porém, a biov também estima um aumento na nossa, no nosso processamento de soja que pode alcançar um recorde de 48,3 milhões de toneladas, 200 mil acima da previsão anterior e 519 mil toneladas a mais do que visto em 2021. Dessa forma, a biov estima a produção de farelo aqui do Brasil em 37 milhões de toneladas. Também um pouquinho maior em relação a 2021, quando produzimos 36,7 milhões, tá? A nossa produção de óleo de soja deve ter certa estabilidade, devemos ter aí 9,8 milhões de toneladas produzida, produzidas contra 9,75 milhões da previsão de junho, tá? Uh, em 2021, eram 9,6 milhões de toneladas. <laughs> e esse aumento, uh, mesmo que Pititico, né? Na produção de óleo, ele chega mesmo com uma mistura menor do biodiesel no país. Então, ainda assim, a gente aumentou a nossa produção de óleo e a gente tem exportado mais óleo de soja também. Então, as, as informações vão se cruzando, vão se alinhando para que a gente tenha, portanto, esse complexo soja ainda bastante sustentável, né? Uh, sobre os negócios com soja aqui no Brasil, os preços, apesar dessa volatilidade tão intensa de Chicago, eles continuam se favorecendo pelo dólar, hoje R$ 5,38, uma pequena alta de 0,09% agora, uh, já testou e 5,40 nos últimos dias, e 5,41 e agora vai seguir nessa volatilidade e tende a seguir bastante volátil aí nos próximos meses, também segundo os economistas, segundo os analistas e consultores de mercado. Isso vai ajudando a compensar essas perdas eventuais ou consecutivas sucessivas que a gente vê na soja tão logo elas apareçam, como é o caso hoje. Né? Ontem nós vimos os, os, os contratos da soja da safra nova voltarem para casa dos 14 dólares por bushel. Hoje já voltaram a perder esse patamar. O novembro tem 13,85, janeiro 13,90 com 5.38 de dólar, você ainda faz um bom preço por aqui. Mas tem que ter atenção, tem que fazer hedge, tem que diminuir sua exposição ao risco, tá certo? Bom, falamos de soja, dando uma olhadinha nos números do milho, segundo também o Vlamir Brandalise, a gente começa a semana mais uma vez ainda com as nossas os nossos negócios um pouquinho mais ajustados, não tão intensos, por quê? É, temos ali o produtor de olho no que vai acontecer. Está colhendo a sua segunda safra, está olhando para o dólar, está olhando para a formação dos preços em Chicago e está olhando como isso impacta no porto. Está mandando agora a paridade de exportação segundo o Vlamir, tá? Então, a gente está olhando para isso. Uh, deixa eu ver se eu puxo aqui os números das nossas exportações. Ontem já divulgado também pelo Guilherme Dorigati. Vou abrir aqui a, a notícia do Guilherme para a gente pegar aqui as nossas informações de ó oh, Brasil já exportou quase um milhão de toneladas de milho em apenas seis dias de julho estimativas de associações e consultorias apontam para julho ser mais um mês que supera o registrado em 2021 o Brasil começou o mês de julho exportando 953.345 toneladas de milho de acordo com os dados da Cex sendo assim o volume acumulado nos seis primeiros dias úteis do mês já representa 47,9% do total de uh, exportação de todo o mês de julho de 2021. Ou seja, devemos ter um volume, portanto, maior para julho de 22 na comparação anual, ok? Então, temos também bons números das exportações brasileiras de milho. Vamos dar uma olhadinha como é que estão as cotações na B3, porque com o Chicago caindo de 1 a 7,5 pontos, vamos colocar... De 6,5% a 7,5%, porque julho já tá fora, né? Da, do jogo, vamos ver como é que tá a B3 enquanto o dólar tá a 5,38, B3 vai acompanhando as perdas de Chicago, setembro, R$ 87,23, uma perda de 0,8%, O novembro, 0,6% de queda. O janeiro, R$ 90,31, uma baixa de 0,6% também. Então, preços da B3 hoje em baixa. Para o milho, tá? Vamos ver como é que fica essa movimentação depois do relatório do USDA. Como é que Chicago vai reagir? Como é que vai respingar na B3, ok? Monitoramento: hoje é dia de todo mundo mão na parede. Vamos olhar e vamos entender o que, que acontece, tá certo? Bom, falamos então dos grãos. Vamos passar ali pelo trigo. As perdas estão variando de 8,75 a 11,5. pontos e meio. Todos os principais contratos abaixo novamente dos 9 dólares por bucho. Lembrando que os preços do trigo voltaram aos níveis pré-guerra, tá? A gente fez uma matéria bem completa na última sexta-feira, uh, mostrando que a gente tem aí essa, essa condição pro, pro, pro trigo de preços pré-guerra, tá? Até a Rita Debaco, que é a diretora lá da Debaco Corretora, falou, ó, é como se não houvesse a guerra, se a guerra não tivesse acontecido. O mercado realmente retornou a esses patamares. E agora vai tentar entender... O que acontece a partir de agora? Mais do que isso, a gente tem a safra do hemisfério norte começando a chegar, o plantio acontecendo aqui no Brasil e o plantio se desponta, o Brasil se despontando ali como uma alternativa importante. Então, a gente tem uma série de mercados para observar bem de pertinho, tá? Bom, vamos dar uma olhadinha lá na Bolsa de Nova York, que café e açúcar já estão abertos para você também. Aqui no Notícias Agrícolas. A Virgínia diz o seguinte sobre o café. Após recuo expressivo, café abre a terça-feira com ajustes técnicos. E realmente, entre as baixas todas que se observam entre as commodities agrícolas, o café vinha se destacando com pequenas uh, baixas. E me parece que passou para o campo positivo. Deixa eu checar aqui. É isso mesmo, Dezembro. Uh, setembro, 2,14 dólares mais 45 por libra-peso, o dezembro, 2,11 dólares mais 60, o março, 2,08 dólares mais 70 e o maio, 2,06 dólares mais 85. As altas aqui variam de 0,3% a 0,6%. Para o café, a situação é muito semelhante. De um lado, fundamentos muito fortes, de outro, influência muito agressiva do financeiro, influência dos fundos e tudo mais. Então, esse é um momento também de volatilidade para o café, tá? O que, que vai ajudar na formação dos preços aqui no Brasil? O dólar. Então, é uma situação muito semelhante para todas as commodities agora. Elas estão mais sendo tratadas como commodities, efetivamente, do que como café ou como, né? Elas estão ali olhando cada uma para o seu quadrado, mas estão olhando com muito mais avidez para o todo, tá certo? Para o café não é diferente. Para o açúcar, também não. A diferença é que o açúcar sente também a pressão que vem do petróleo. Por quê? Petróleo vai direcionar o mercado de combustíveis. Direcionou o mercado de combustíveis? Vamos pegar o etanol, entender quais têm sido as decisões das usinas e entender como é que isso impacta o mercado de açúcar. Essa relação faço quase todos os dias aqui no Bom Dia, porque outro dia alguém comentou aqui, né? O que, que tem a ver o petróleo com o açúcar? Tem. Tudo a ver, tá? Por isso que o mercado, inclusive, uh, sucro alcooleiro, já não se fala mais sucro -coleiro. Agora a gente pensa em mercado sucro energético, né? Porque ele tá ali conectado com todas as fontes de energia, tá certo? Então temos uh, para o açúcar agora. No outubro, 18 mais 71 por libra-peso, no março, 18 mais 88, no maio, 18 mais 16. No julho, R$ 17 mais 75 por Libra, o Julho já operando abaixo dos 1800, e as perdas aqui variam de 0,8 a 0,9% na manhã dessa terça-feira. Bolsa de Nova York, tá certo? E a manchete do Jonathan Simeão, nosso especialista em mercado sucro energético, açúcar recua nas bolsas não só de Nova york mas de Londres também, seguindo o petróleo. Outras duas informações importantes para amarrar o mercado sucro energético. Etanol pelo CPEA, preços recuam mesmo diante de aquecimento da demanda. Os preços voltaram a cair, né? Tanto para a gasolina quanto para o etanol, vai puxar um pouquinho da competitividade do etanol, vai puxar a demanda, ainda assim a gente tem um recuo nos preços. E a gente tem visto de fato os preços dos combustíveis cederem no Brasil todo. Vão acompanhar, claro, as suas questões logísticas, as suas questões, né, as realidades de cada condição. Mas, enfim, tem caído os preços dos combustíveis. Outra informação importante, Indonésia planeja implementar 35% de óleo de palma no biodiesel a partir já do dia 20 de julho. Vamos ver como é que isso vai também impactar nos mercados de óleos vegetais daqui para frente, tá bem? Bom, falamos das commodities negociadas em bolsas. Vamos ver como é que está o mercado físico do boi gordo. Informações do aplicativo AgroBrasil. Se você não tem este aplicativo, inclusive, ainda baixe, vou deixar o arroba dele aqui para vocês, ó, arroba agrobrasil app, Brasil com Z, tá certo? Vai baixar esse aplicativo e vai começar a entender esse termômetro mais real da formação dos preços do mercado pecuário, tá certo? Do que, que a gente está falando, vou mostrar para vocês aqui, ó nesta segunda-feira 11 e portanto é assim que começamos a terça-feira o aplicativo da Agrobrasil continuou captando negócios com escalas mais longas para os estados de São Paulo e Mato Grosso do Sul São Paulo tem escalas segundo a apuração do aplicativo de 12.3 dias e Mato Grosso do Sul com 12.4 dias registro de valores de negócios para São Paulo entre 310 e 325 reais por arroba Média, R$ 319,33, mercado paulista. Mercado Sul Mato Grossense, negócios entre R$ 300 e R$ reais por arroba, média, R$ 294,20, ok? Mercado Sul Mato Grossense. Para Mato Grosso, captados negócios a R$ reais por arroba, mas com escalas muito mais curtas ali em seis dias, Mato Grosso, tá? Sem negócios sendo registrados para os estados de Goiás e Minas Gerais, ainda assim nós temos escalas. Para Goiás, de 6.1 dias, para Minas, 5 dias e meio, OK? Então, essas são as informações. Lembrando, pessoal, esses preços que a gente cita aqui são médias de negócios que foram registrados no aplicativo Agro Brasil e mais do que isso são para pagamento à vista e livre de impostos, tá? Uh, para complementar as informações do mercado do Boi Gordo, <coughs> vamos lá. Lembrando que, que, que você tem que se lembrar todo dia, colocar no seu celular para despertar. 11h30, meio-dia, a gente tem aqui um novo convidado, todos os dias dividindo a bancada com o Alexander para te atualizar sobre as informações do Boi Gordo. A última análise da Mariane Tufani, que é consultora em gerenciamento de riscos da Stonex para Boi Gordo. Boi, semana começa pressionada com o mercado interno ofertado e consumo abaixo das expectativas, além de vendas travadas nas exportações. Antecipação na oferta dos animais ajudou a alongar escalas de abate e pressionar a roupa do boi. Isso é para complementar essas informações, portanto, do aplicativo Agro Brasil que estão indicando aí esse essas escalas bem alongadas, principalmente para São Paulo. E Mato Grosso do Sul, tá? Então, semana começando com preços do boi gordo ali, sentindo certa pressão, ok? Estamos de olho, estamos acompanhando. Deixa eu passar aqui pelos meus comentários, que hoje nem consegui chegar aqui, né? Carla Weber, bom dia, Cascudeiro no oeste da Bahia. Bom dia, Carla. Uh, o pessoal do Agrosat, Sertanópolis, no Paraná, a Cláudia Pritch, de Chapadão do Céu, no Goiás. O Gustavo Amaral, sou de Ribeirão Corrente, São Paulo. Bom dia, Gustavo. Uh, o Roger Marcelo Lupe, bom dia de Balneário Camboriú, Santa Catarina. Londrina, Paraná, bom dia a todas. Abençoada semana, nos diz Lucita Neme. Milene Dias, bom dia de Sinop, Mato Grosso. O Elvis, de São Paulo, capital. O Fabinho Benites, bom dia. Grão em grão agronegócios. Mato Grosso do Sul batendo ponto aqui no Notícias Agrícolas. Obrigada. Leandro de Moura, bom dia. O Márcio Eno, bom dia, chuviscando. Olha aí, olha aí se o Márcio não tá aqui com a gente, que é neto daquela fofa, né, da dona Tsuyako Kodima, que é fã do Bom dia Agronegócio. Quem não viu ainda, gente, vá no arroba Jornalista da Soja e vá ver a dona Tsuyako, que é a avó do Márcio. É uma senhora de 98 anos que não perde uma edição do Bom dia Agronegócio. Bom dia, viu, dona Tsuyako? Tomara que a senhora esteja assistindo. A senhora é luz para os nossos dias, viu? A senhora que está em Açaí, terra do Sol Nascente, no Paraná. Tô sabendo de tudo já, viu? Uh, vamos lá. Batista Cavalcante, toma um pouco de água. Obrigada, viu, Batista? Que quanto mais água eu tomo, mais me dá vontade de tossir. As pessoas, acho que elas pensam, mas por que, que essa menina não toma água, né? Mas é por isso, viu, gente? Vamos lá. Dona Neuza, bom dia, hein? Bom dia. Tayama, o Notícias Agro Jacobina, olá, bom dia, dona Eliana, bom dia. Uh, Andrade Pimenta Soares, bom dia. E o Roniel Biólogo, ó, sugestões para paisagismo local, tá precisando? Puxa aqui o arroba do Roniel. Leonardo Almeida, de Mundo Novo, Mato Grosso do Sul, bom dia para Veríssimo, Minas Gerais, bom dia, Minas Gerais, bom dia, Veríssimo. Pelo Cleiton Agronejo, bom dia, Veríssimo, Minas Gerais. Vamos passar ali no YouTube? Vem quem tá com a gente ali também. Gente, eu prometo que até o final do ano já tô sendo possível. Tomara. Brincadeira, vamos, temos que tá, né? O Danilo Padovani. Bom dia, Carla, Sacramento, Minas Gerais. Meus vizinhos de fazenda estão recebendo R$ reais Pelo que exatamente? Ah, leite, leite, leite. Bom dia, Carla. Hoje o mercado está naqueles dias de nervosismo. Esperar as informações do USDA para ver se amenizam as perdas. O Naí, Minas Gerais, o Rogério Branquinho. Hoje é um dia daqueles, né, Rogério? Oh, meu Deus do céu! Janaína Duarte, bom dia, Carla. Assisto você aqui de Los Cedrales, no Paraguai. Muito obrigada, Janaína. Bom dia, viu? Bom dia para você e para todo o todo pessoal de Los Cedrales, no Paraguai. Obrigada. José Roberto Amaral Pinheiro, bom dia a todos, de Andradina, São Paulo. O José Herbst de. de onde ele é mesmo? Que eu não vou me lembrar. Um ótimo dia para você, obrigada, José, para você também. O Josemar, bom dia. Carlinha Josemar de Ribeirão Preto, bom dia. E o Dionaldo Salles, bom dia. Carla Luiz Eduardo Magalhães, na Bahia. Bom dia, amigos, bom dia para todos vocês que estão do Brasil inteiro nos acompanhando aqui pelo Notícias Agrícolas, pelas nossas redes sociais. Pelo bom dia, agronegócio. Vamos juntos. Bom, falamos dos principais mercados. Agora vamos falar de algumas, algumas notícias importantes que temos aqui na manhã dessa terça-feira. <coughs> Eita, ó, prometi Dom Pedrito, tá no ar, hein? Chuva impede o plantio do trigo em Dom Pedrito e muitos produtores vão desistir de semear, segundo informações. Do presidente do Sindicato Rural Local, o senhor José Roberto Weber, desde 15 de junho, a região registra chuvas praticamente diárias, o que impede o plantio da safra de inverno e deve forçar produtores a abandonar a cultura em 2022, mesmo diante do otimismo com o mercado do cereal no Brasil. Tá aí uma notícia que me preocupa, viu? Tá aí uma notícia que me preocupa, porque tinha tudo para ser uma bela safra de trigo, quase que eu falo que um palavrão agora sem querer, mas tinha tudo para ser uma baita safra de trigo e o produtor fazer um bom caixa depois da perda da soja e de quem plantou milho verão lá no Rio Grande do Sul, né? E agora essas chuvas. Eu espero que tudo fique bem, que essas chuvas deem uma trégua, que vocês consigam plantar o trigo porque vai dar bom resultado, é. Bom resultado financeiro para quem puder plantar, né? Então, tomara que dê tudo certo, tá? A versão ao risco internacional persiste e dólar avança frente ao real. Chefe da IEA diz que teto de preço para o petróleo russo deveria incluir produtos refinados. A IEA, Agência Internacional de Energias, lá dos Estados Unidos, tá? O PEP prevê crescimento mais lento da demanda por petróleo em 2023. Setor de serviços no Brasil cresce 0,9%. Em maio, acima do esperado, tá? Uh, secretária do Tesouro dos Estados Unidos diz que falta de cooperação da China em questão da dívida é bastante frustrante. Também pudera. Agronegócio do Paraná vai ao governo federal pedir providências para normalizar o fluxo de mercadorias primárias em aduanas brasileiras. Isso aí já tá também já há um tempo. A gente está discutindo sobre isso, tomara que a gente é, destrave essa discussão. Pessoal, quero também trazer alguma, alguma atualização para vocês em relação àquela, àquele ponto que eu puxei ontem dessas novas exigências que a China começa a fazer para a soja brasileira. Né? Ontem a gente foi ouvir o, o Ricardo Arioli, que é presidente da comissão de fibras, grãos, e Oleaginos... fibras, grãos cereais e oleaginosas. Acho que é isso da é, Comissão Nacional de Cereais, Fibras e Oleaginosas da CNA, Confederação Nacional da Agricultura, para entender, né, o que é que o, o que o que a China quer mais? A China quer mais óleo, a China quer mais proteína e a China quer mais é, menos umidade. Só que nesse momento essas essas novas solicitações, elas não são tratadas como uma exigência ou como novas exigências. Parem os negócios, temos que nos readequar e vamos fazer essa nova soja para atender os chineses. Não é isso. O que se começa a tratar agora é essa nova classificação para a soja brasileira. É esse novo caminho que a gente pode fazer, tá? Então, assim, sugiro que você. Vou pedir para Letícia colocar aqui essa página no ar para vocês é, alcançarem essa entrevista do Ricardo Arioli. Eu vou deixar inclusive o nome dele aqui para vocês, tá? Ó, Ricardo Arioli, da CNA, tá? Menu vídeo soja. Para que vocês ouçam tudo o que o Ricardo falou. Foi uma entrevista bem completa. Ali ele explica exatamente como é que as coisas vão correr a partir de agora e principalmente a gente está tentando entender como é que as coisas vão voltar financeiramente para o produtor brasileiro, né? A gente vai entregar uma soja além do padrão. Como é que essa soja vai, né, se é, ser é, remunerada, né? Então tudo isso está respondido ali na entrevista do Ricardo Arioli. Vale a pena você ouvir com o tempo. A gente tem inclusive a versão podcast se você quiser baixar. Para ouvir quando você estiver plantando, colhendo, enfim, pensando ali no que você quer fazer, é, ouça, né? Coloque para ouvir ali quando você tiver um tempo e vá ouvindo as orientações do Ricardo Arioli. O mais importante é entender que é uma discussão completamente saudável e salutar para esse momento, porque a gente pode realmente ter uma soja ainda mais competitiva no mercado. Isso talvez dê mais prêmio, isso talvez valorize a nossa soja. A gente vai ter que ver o Ministério da Agricultura entrar e encarar a discussão da perspectiva financeira. Então, há uma série de coisas que a gente vai ter que monitorar a partir de agora. Mas o que está que acontecendo? Não são exigências nesse momento, são solicitações. Os negócios seguem fluindo normalmente para a soja brasileira, tá? Não está não tá deixando de ser recebido soja na China ou qualquer coisa nesse sentido. E quando a gente pensa ah, em qualidade da soja. O termo qualidade é um termo que exige muita perspectiva, né? Uh, quando a gente pensa nessa questão da, da, da qualidade, a gente já tem uma qualidade interessante e boa da soja brasileira. A nossa soja é a que carrega maior teor de proteína, é a que carrega maior teor de óleo. Mas o aumento da produtividade pelo melhoramento genético, ele está inversamente proporcional aos teores de proteína. Então Toda a cadeia produtiva, academia, ciência, produtor, sementeiro, multiplicador, detentores das tecnologias, a BioV, a ProSoja, CNA, Mapa e as autoridades chinesas vão todos sentar numa mesma mesa e entender como é que a gente faz isso, né? Como é que a gente vai reclassificar a soja e qual o caminho a gente vai alcançar ou vai ter que fazer para alcançar essa soja. Então, nesta, nesta perspectiva, a gente tem muito para discutir ainda. O que aconteceu? Desde o ano passado, a China já vem notificando os países falando: ó, oh, eu quero uma soja mais assim, eu quero uma soja mais assada. Então, o que aconteceu? Protocolou um documento na OMC, a Organização Mundial do Comércio, para falar o que quer realmente essa soja. E agora, os vendedores vão ter que se organizar para atender a essas novas demandas, tá? Ainda não são exigências. Então, é importante que vocês coloquem isso na conta, ok? Vamos lá. Bom, é, essas, senhoras e senhores, são algumas das informações mais importantes dessa manhã de hoje. Eu vou complementar com. Trigo, valor externo volta a subir, produção nacional deve ser recorde. Acabei de falar sobre isso. Açúcar, com demanda enfraquecida, preços registram leves quedas aqui no mercado brasileiro. Análise do CEPEA. Banana, mercado se aquece em Delfinópolis, Minas Gerais, que é uma referência para o mercado e para a produção aqui no mercado no, no Brasil. Né? Uh, ações da China caem com temores sobre Covid. Mercado de Hong Kong tem mínima de um mês e meio, tá? Uh, Estados Unidos e Japão concordam em abordar câmbio e impacto econômico da guerra da Ucrânia, tá? Uh, e a Janet Ellen nota depreciação do Iene e diz que intervenção só se justifica em casos raros. Será que esse não é um caso raro? Não sei. Sabe muito mais do que eu, Janet Ellen sobre economia global, não é? Pelo amor de Deus. Então, senhoras e senhores... Hoje é uma terça-feira bastante agitada, as commodities seguem todas no vermelho, é de novo aquele dia de sangria desatada, vai um, vai todo mundo atrás, né? O efeito manada, como o mercado costuma chamar. Então, hoje é um dia desses. Eu vou pedir para a Letícia colocar na tela para vocês a nossa página inicial, que vocês vão ver do que, que eu estou falando, tá? Aí eu vou pedir para a Letícia colocar ali na, na tela das cotações em tempo real, para vocês entenderem mais ou menos do que, que a gente está falando, tá? Ó, home, ó, sucesso, vamos descendo. Aliás, se você não assistiu o Campo Cidade de ontem, assistem. Já foi a reprise, mas é só clicar nesse banner, você vai ter todas as edições ali. Dá para maratonar o Campo Cidade de tão bom que é esse conteúdo. Desce um pouquinho, Lê, por favor. Vamos lá na, na tabela da investing, depois do destaque 2. Aí, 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 olha aqui. Vocês estão vendo esse quadradinho aqui na, dire... na esquerda da tela de vocês? Tudo do vermelho é aqui que você tem que ficar de olho hoje, tá bom? Vamos nos encontrar aqui. Uma hora, estamos juntos para entender como é que vem o relatório do Usda. Fechado? Senhoras e senhores, agora 9 horas e 55 minutos pelo horário oficial de Brasília. O dólar vale R$ 5,40, tem uma alta de 0,6% agora. E é com essa informação que eu fecho o Bom Dia Agronegócio desta terça-feira, 12 de julho de 2022, tá certo? 9 horas e 55 minutos, te desejo um excelente dia de trabalho, que você possa tomar boas decisões, fazer boas escolhas, e amanhã a gente está junto aqui novamente. Continue acompanhando a programação do Notícias Agrícolas, já já saem os cinco finalistas do prêmio A Melhor da História de um Agricultor, esses cinco finalistas estarão conosco aqui no nosso evento presencial, dia 29 de julho, às 10 e 30 esses nomes vão ser divulgados, então, fique ligado que já já o Alexander Hortas chega com essas informações para ti, tá bem? Fique com a gente, a gente volta a se encontrar amanhã aqui no nosso Bom Diagro Negócio. Boa terça para você.